Olá, amigos queridos. Vamos aproveitar a oportunidade de mais um encontro falando sobre as mulheres do Evangelho. Nós já começamos essa trilogia e hoje nós pretendemos finalizá-la. Vamos pedir as bênçãos do mais alto para que tudo transcorra da melhor maneira possível, que possamos explicar da melhor maneira e que o entendimento seja o mais correto possível para todos nós. Então, nós vamos fechar hoje a nossa trilogia sobre as mulheres do Evangelho. Nós comentamos em duas oportunidades passadas sobre Joana de Cusa e sobre Maria de Magdala, que fazem parte dessa trilogia. Mulheres que, como muitas outras, colaboraram de uma forma assim abençoada para a propagação do cristianismo. Então, fechando a nossa trilogia, hoje nós vamos falar sobre Maria, mãe de Jesus. Então, nós já sentimos, vai ser uma conversa muito, muito sentimental, muito doce, muito boa, não é? Então, junto da cruz, aquele vulto agoniado de Maria produzia uma dolorosa impressão em quem observasse. Com o pensamento ansioso, torturado, aqueles olhos fixos no madeiro, junto daquela cruz, né? A ternura materna voltava lá ao passado e começava as suas recordações bem amarguradas. Ali estava, naquela hora extrema, aquele filho bem amado, e Maria, sua mãe, deixava-se ir naquela corrente de lembranças que não se acabava. Ela começou a rememorar tudo que ela tinha vivido, convivido, passado com Jesus, né? Eram as circunstâncias maravilhosas em que o nascimento de Jesus lhe fora anunciado. Antes desse nascimento, ela já tinha essa recordação, né? No momento em que houve esse anúncio, essa comunicação desse nascimento divino, né? Ela reconhecia a assistência de Deus como incontestável em todos os momentos da sua vida, nos menores detalhes da sua vida, lá estava assistência divina, né? E naquele instante supremo, ela revia a manjedoura na sua beleza agreste, simples. Ela sentia, ela percebia o cântico de glória daquela noite inesquecível, a noite do nascimento de Jesus Cristo, né? Então, através das lágrimas, ela repassou, foi repassando uma a uma as cenas de infância do filho, observando as mais doces reminiscências. Nas menores coisas, ela reconhecia sempre a intervenção da providência divina, da providência celestial. Mas, entretanto, naquela hora, o seu pensamento vagava também pelo vasto mar de grandes interrogações. Ela perguntava a si mesma: que fizera Jesus, o seu filho amado, para merecer tão amargas penas? Né? Ela o vira crescer de sentimentos imaculados. Jesus era puro, não tinha nenhuma maldade. O que fez para que fosse levado até esse crucifixo, até essa crucificação? Então, desde os mais tenros anos, ela observava o carinho fraterno que Jesus dispensava a todas as criaturas, sem nenhum tipo de distinção. Frequentemente, Maria ia buscar o seu pequeno Jesus naquelas ruas de pedra, onde a sua palavra carinhosa estava lá consolando desamparados, estava amparando aquelas pessoas tristes. Viajantes misérrimos vinham até a sua casa, aquela casa modesta, louvar aquele filho idolatrado, que sabia distribuir como ninguém as bênçãos do céu. As palavras de Jesus faziam com que as pessoas se modificassem, né? Com que enlevo, enlevo, Maria recordava, né? Com que enlevo Jesus recebia aqueles hóspedes inesperados com as suas mãozinhas pequenas e conduziam esses hóspedes até a carpintaria e conversava com eles, né? Lembrava-se bem de que num dia Jesus, ainda bem criança, guiara até a sua casa dois malfeitores que eram publicamente reconhecidos como malfeitores. Eles eram tidos como ladrões e Jesus leva até a sua casa, né? E era de se ver, Maria rememorando, né? A amorosa solicitude com que cuidava, com que conversava com esses desconhecidos para ele.
Depois do carinhoso ambiente doméstico, era a missão celestial que tinha sido lá dedicada para Jesus, né? Dilatando-se em colheita de frutos maravilhosos. Eram paralíticos que retomavam os movimentos, eram cegos que recuperavam o dom da vista, criaturas famintas de luz e de amor que se saciavam nas lições infinitas de bondade que Jesus oferecia. Que profundos desígnios havia conduzido aquele seu filho adorado à cruz do suplício? Tudo isso desde a mais tenra idade que ele fez de bom, não é? O que fez? Qual o motivo que levou, qual o desígnio que havia conduzido esse filho à cruz do suplício, que nada fizera de mal para ninguém, nunca. Uma voz amiga lhe falava então ao Espírito, dizendo das determinações insondáveis e justas de Deus. Nós não entendemos, mas elas têm a sua razão de ser, né? E que elas precisam ser aceitas para a nossa redenção, para a redenção de todas as criaturas. O coração de Maria, então, ele rebentava em tempestades de lágrimas irreprimíveis. Ela não conseguia conter as lágrimas naquele momento, embora procurasse entender o porquê, né? No santuário da sua consciência, ela repetia aquela afirmação sincera e humilde. Ela falava de coração, né? Faça-se a vontade do Senhor, mas eu gostaria de ter uma explicação, não é? Então, de alma bem angustiada, ela notou que Jesus já estava atingindo o limite daqueles padecimentos inenarráveis, insuportáveis, né? Em meio de algumas mulheres compadecidas, uma outra cena ali acontece, né? Em meio de algumas mulheres compadecidas que lhe acompanhavam esse momento tão difícil, esse momento tão doloroso, Maria reparou que alguém lhe pousara as mãos de leve sobre os ombros. Ela se vira e ela se depara com a figura de João, um dos apóstolos, não é? Que lhe estendia aqueles braços amorosos e reconhecidos. Silenciosamente, então, João abraça Maria, mãe de Jesus, consolando ou tentando consolar aquele coração maternal. E Maria deixou-se enlaçar pelo discípulo querido, né, amigo de Jesus, amigo de seu filho, e ambos ao pé daquele madeiro, ao pé daquela cruz, num gesto de súplica, eles buscaram ansiosamente a luz daqueles olhos misericordiosos no cúmulo dos tormentos, não é? Os olhos de Jesus naquele momento extremo. E a Maria exclama: meu filho, meu amado filho, em aflição diante da serenidade daquele olhar de tranquilidade, aquele semblante sereno que Jesus oferecia, né? Mas de uma melancolia intraduzível. E Jesus pareceu meditar, mesmo naquele momento extremo, no auge de suas dores, e como se ele quisesse demonstrar, passar algum recado, né, naquele instante derradeiro, na grandeza da sua coragem, naquela comunhão perfeita que ele tinha com Deus, ele replicou com um movimento significativo dos olhos: mãe, eis aí teu filho. E dirigindo-se de modo especial, com um leve aceno ao apóstolo João, disse: filho, eis aí a tua mãe. Então nós sabemos pelos relatos históricos que João era um dos discípulos mais novos, não é? E ele foi como que incumbido de cuidar de Maria. Quando Jesus partiu, ele deu ou pediu, né, esse gesto para João, que cuidasse de Maria, e realmente foi o que ele fez. Ele cuidou da mãe de Jesus até o seu desencarne. Então, esse momento há esse pedido: mãe, eis aí o teu filho. Ele apresentou João como o novo filho para Maria, né? E para João ele disse: filho, eis aí a tua mãe. Cuide dessa pessoa, dê aquele amor para ela, não é? Então Maria envolveu-se no véu de um pranto doloroso, mas o grande evangelista compreendeu que o mestre, na sua derradeira lição, naquele momento extremo, naquele momento dolorido, Jesus ainda estava dando mais uma lição, né? Que nesse momento extremo, o mestre ensinava para nós a lição do amor universal, como um coroamento da sua obra. Nós não precisamos ser
parentes consanguíneos para termos esse amor. Não, Maria e João não tinham consanguinidade nenhuma, mas seriam a partir daquele dia mãe e filho, devotariam um amor maternal e esse amor filial, não é? Então ele entendeu que no futuro a claridade do reino de Deus iria revelar aos homens a necessidade de cessação de todo o egoísmo em cada coração. Não pensar exclusivamente, unicamente em mim, mas pensar no outro, naquele meu próximo, né? Que deveria então existir uma abundante cota de amor, e deve existir ainda, não só nesse círculo familiar, naquelas pessoas próximas, mas também para todos os necessitados do mundo todo, todos aqueles necessitados que nós encontramos ou encontrarmos pelo nosso caminho, né? Que cada casa, cada habitação permanecesse como sendo uma casa de fraternidade real, que ali houvesse esse sentimento de solidariedade, de fraternidade, de atenção recíproca, e a partir daquele lar isso se estendesse para a terra toda, né? Então, por um bom tempo, ainda eles se conservaram ali em preces silenciosas, né? Aquele momento aflitivo, aquele momento angustiante, eles permaneceram por um bom tempo ali em prece, até que Jesus fosse arrancado daquela cruz e antes que uma tempestade mergulhasse aquela paisagem castigada de Jerusalém num dilúvio de sombras, né? Após então a separação dos discípulos, que se dispersaram por lugares diferentes depois do desencarne de Cristo, de Jesus, da crucificação, os discípulos aos poucos foram se dispersando para levar a boa nova para outros recantos, né? Então, depois desse tempo, Maria retirou-se também para Betânia, onde ela tinha alguns parentes mais próximos e que esperavam pelo carinho dela e ela também esperando pelo carinho desses familiares. E os anos começaram a passar, silenciosos, tristes, né? E aquela saudade sempre lá, aquela saudade constante no seu coração. E tocada por grandes dissabores, Maria observou que em tempo rápido, aquelas lembranças altamente edificantes, aquelas lembranças boas, né, do seu filho amado, se convertiam em elementos de ásperas discussões entre os seus seguidores. Começou a haver alguma deturpação dos ensinamentos de Jesus Cristo e começou a haver rixa, né? Um grupo pensando de uma determinada maneira, o outro grupo não concordando. Então ela percebia essas ásperas discussões quanto aquela verdade, aquele ensinamento tão bonito que o seu filho amado tinha trazido, tinha nos deixado, né? A sua vida, a vida de Maria, era uma devoção incessante ao rosário imenso daquela saudade, aquelas lembranças queridas, né? Ela relembrava o seu Jesus pequenininho, como naquela noite prodigiosa em que o recebera nos braços maternais. Essas lembranças eram constantes, volta e meia elas estavam ali, com a Maria, né? Lembrando aquela noite em que recebeu Jesus naqueles braços maternais, iluminado daquele doce mistério, né? Ela podia ainda escutar o balido das ovelhas que vinham apressadas, acercar-se daquele berço simples, né? Que se formara meio que de improviso, meio que de repente, mas que agradou a todos, né? Lembrava do primeiro beijo dado naquele rostinho minúsculo, né? Com tanto carinho, com tanta luz, com tanta boa vontade, né? E essas lembranças envolviam Maria. E essa realidade longínqua foi ficando, essas belezas singulares no seu coração sensível, no seu coração generoso, machucavam, mas eram constantes essas lembranças. Nazaré, a pequena Nazaré, lhe voltava a imaginação também, tudo ela começava a relembrar, né? Ela revia aquelas paisagens de felicidade e de luz, enquanto ela estava a caminho, junto com Jesus, né? Aquela casa singela, aquela fonte amiga onde eles iam
se abastecer de água, a sinceridade daquelas afeições, daquele povo que vivia ali mais próximo, não é? Aqueles detalhes traziam um pouco de alívio, embora doesse, mas traziam um pouco de alívio para o coração de Maria, né? Ela lembrava daquele filho adorado, trabalhando, amando, no erguimento da mais elevada concepção de Deus, né, entre os homens da terra. Os ensinamentos de Jesus traziam para nós aquele Deus justo, aquele Deus Pai, aquele Deus amoroso, aquele Deus que não castiga, que nos dá a oportunidade de corrigir aquilo que nós fizemos de errado, né? Ela sonhava com Maria, sonhava com Jesus, e ele lhe oferecia o encanto da sua presença. Ele participava das suas recordações, não é? Agora, a esse tempo passado, todo esse tempo, João Evangelista, lá do comecinho da nossa história, não é? Ele surgiu em Betânia, oferecendo aquele espírito saudoso da mãe a sua proteção. Olha, está na hora de assumirmos aquele compromisso que nós nos comprometemos perante Jesus, né? Agora é hora de aceitar esse compromisso. E Maria aceitou o oferecimento com uma satisfação imensa. João foi lá buscar a Maria. Agora não, agora você, a senhora, viverá comigo. Eu serei responsável pela sua segurança, pela sua vida, pelo seu bem-estar, não é? Foi e buscou Maria, e Maria aceitou sim esse oferecimento com uma satisfação imensa, né? E João lhe contou sobre a sua nova vida. Ele instalara-se definitivamente numa cidade chamada Éfeso, onde as ideias cristãs ganhavam bastante terreno. Lá havia uma comunidade de almas nobres, devotadas, sinceras, muito grande. O serviço lá de propagação da Boa Nova estava efervescente, tendo um bom resultado em Éfeso, e João fixou residência nessa cidade, né? Mas ele nunca esqueceu aquelas recomendações de Jesus, né? E no íntimo ele guardava assim aquele título de filiação. Nossa, eu tenho que procurar a minha mãe, eu tenho que procurar Maria, né? E Maria escutava todas essas confidências, escutava João contando da sua vida com bastante carinho, com muito carinho, com muita atenção. E João contou todos os seus planos, né? Levaria Maria consigo, lá para Éfeso. Andariam ambos na mesma associação de interesses espirituais. Era tudo que ela queria, era tudo que foi pedido, que foi proposto por Jesus, né? João seria o seu filho desvelado. Não que ele substituísse Jesus, não, mas ele seria esse filho desvelado, né, dando atenção a essa mãe. Agora, demorava-se a vir, ele explicou, porque lhe faltava uma choupana onde abrigar aquela senhora, a Maria, não é? Ele andava da caridade alheia, dormia hoje aqui, amanhã em outro lugar, e assim ele ia propagando a Boa Nova. Mas em determinado tempo, esse tempo era chegado dele se estar mais próximo a Maria, trazê-la, né, para ficar responsável por ela, então ele arrumou essa choupana, né, através da doação de uma pessoa muito caridosa, que doou essa choupana, essa casinha, bem ao sul de Éfeso, distante 3 léguas da cidade, uma região bem periférica, né? A habitação era simples, ele explicando para Maria, né? Mas ela ficava sobre um promontório, onde se avistava o mar. Era bem simples a casa, mas a vista era muito gratificante, né? No alto da pequena colina, distante dos homens e no altar imponente da natureza, não é? Se reuniram as pessoas para celebrar esse evangelho, para lembrar Jesus, para relembrar os seus ensinamentos. Eles estabeleceriam, então, ali nessa casinha, nessa choupana, um pouso, como se fosse um refúgio para aqueles desamparados do caminho. Eles, os dois, João e Maria, eles ensinariam as verdades do evangelho, contariam, divulgariam a Boa Nova, né, como mãe e filho. Eles iniciariam uma nova vida de amor nessa comunidade universal, né? E Maria ficou muito alegre, ela aceitou o convite alegremente.
e dentro de pouco tempo instalaram-se lá em Éfeso, de frente para o oceano, né? E a casa de João, essa casa onde ele levou Maria, bem simples, ao cabo de algumas semanas se transformou num ponto de encontros adoráveis, onde as recordações de Jesus eram cultuadas, cultivadas por espíritos humildes e sinceros. Maria contava as suas lembranças, falava de Jesus com todo aquele devotamento maternal, enquanto o apóstolo, o João, ele comentava as verdades evangélicas, né? Inúmeras vezes a reunião somente terminava altas horas da noite, né? Quando o céu já estava completamente estrelado. De tão agradável que eram aquelas reuniões, elas se estendiam noite adentro, né? E a notícia, então, de que Maria descansava agora entre eles, lá em Éfeso, espalharam um clarão de esperança por todos aqueles sofredores ali das proximidades, né? Enquanto que, ao passo que João pregava na cidade as verdades divinas, Maria atendia no santuário doméstico, lá naquela choupana, naquela casa simples, né? A todos aqueles que procuravam, pedindo auxílio, falando, comentando sobre as suas necessidades. E um fato muito interessante aconteceu. A sua choupana ficou então, né, conhecida pelo nome de Casa da Santíssima. Isso porque esse nome veio? Porque em certa ocasião, quando um miserável leproso, depois de aliviado das suas chagas, das suas dores, lhe beijou as mãos reconhecidamente e fez o seguinte comentário: Senhora, sois a mãe de nosso mestre e nossa mãe santíssima. Esse comentário do leproso aliviado nas suas chagas, né, mãe santíssima, fez com que aquela casa fosse denominada Casa da Santíssima, né? A tradição criou raízes, foram passando esse nome de boca em boca e ela se concretizou, né? Quem não lhe devia o favor de uma palavra maternal nos momentos mais duros, não devia nos momentos difíceis, tinha recebido essa palavra maternal de Maria, né? E João consolidava todos esses conceitos. Ele salientava que o mundo seria eternamente grato, porque fora pela grandeza espiritual, pela grandeza moral de Jesus, e também de Maria, essa grandeza, que Jesus pôde adentrar a esses fluidos mais densos da Terra. Foi através de Maria, esse canal, não é, que Jesus pôde chegar até nós, reencarnar aqui na Terra, não é? E na sua humildade sincera, Maria se esquivava a todas as homenagens que lhe desejavam fazer, né? Ela tinha aquela confiança, o filho dela estava certo, certíssimo em tudo aquilo que ele dizia, em tudo aquilo que ele tinha feito. E ela levava isso adiante sem querer nenhum tipo de homenagem, nenhum tipo de, ao menos, um agradecimento. Era obrigação dela, ela assim sentia, de passar essas verdades e de ajudar as pessoas, não é? O título de maternidade, a mãe de Jesus, fazia vibrar no seu espírito os cânticos mais doces. Ela tratava a todos com aquele amor que ela tinha para Jesus. Ela transferiu aquele amor filial que ela tinha para Jesus para toda a humanidade. Tratava a todos como aquela mãe devotada, assim, né? Então, diariamente, acorriam para sua casa desamparados, suplicando assistência, querendo conforto. Eram velhos trôpegos, eram pessoas desenganadas pelo mundo, né, que vinham ouvir as suas palavras confortadoras, enfermos que vinham pedir a sua proteção, outras pessoas que vinham pedir bênção através do seu contato, através do seu carinho, né? Os seus conceitos, as suas palavras, elas abrandavam a dor daqueles mais desesperados, né? Aliviavam aqueles pensamentos tristes, negativos, daquelas pessoas mais acabrunhadas, né? E os anos foram passando incessantemente, os dias, as semanas, os meses, os anos. E essas lembranças ternas iam e vinham, né?
Quando o céu estava sereno, azulado, ela lembrava do mar, ela associava aquele mar lá de Tiberíades, que ficou lá distante, né? Ela já estava em Éfeso, né? Ela surpreendia, às vezes, no ar, ela sentia aqueles perfumes que enchiam a tarde, como se ela estivesse junto a Jesus nas suas pregações. Ela recortava as pregações e sentia o perfume daquele ambiente, né? Quando ele reunia aqueles discípulos amados, né? A velhice para Maria não acarretava nenhum cansaço e nem nenhuma amargura. A certeza que ela tinha da proteção divina lhe proporcionava um consolo constante, não é? E de súbito ela recebeu notícia de que um período doloroso de perseguições tinha sido aberto para todas aquelas pessoas que eram fiéis aos ensinamentos de Jesus. E nós sabemos disso pela história, né? Alguns cristãos que foram banidos de Roma traziam até Éfeso essas tristes informações das perseguições que estavam sendo feitas àquelas pessoas que professavam o cristianismo, né? Havia destruição de lares, né? Colocavam as pessoas em prisões. Falava-se de festas públicas em que corpos desses cristãos, desses seguidores, eram dados como alimento àquelas feras insaciáveis, espetáculos horrendos, né? Então, num crepúsculo estrelado, Maria entregou-se às orações, como de costume, pedindo a Deus por todos aqueles que se encontrassem com aquele coração pesado, com aquele coração angustiado, por amor a Jesus, que estavam seguindo tudo aquilo que Jesus tinha ensinado, né? Então ela pediu oração, vibração para aquelas pessoas, não é? E enlevada pelas suas meditações, Maria viu aproximar-se o vulto de um pedinte. Minha mãe, exclamou o recém-chegado, como tantos outros, né, que chegavam até ela, chamavam-a de mãe, mãe santíssima, e esse pedinte também chegou até ela, exclamando, né, vem fazer-te companhia, minha mãe, e quero receber a tua bênção. Então, maternalmente, ela o convidou a entrar também na sua choupana, impressionada com aquela voz que lhe causava uma profunda simpatia. E esse peregrino, esse pedinte, começou a lhe falar do céu, confortando-a delicadamente. Comentou as bem-aventuranças divinas que aguardavam todos aqueles que eram devotados, todos aqueles que eram sinceros filhos de Deus, dando a entender que ele entendia do que ele estava falando, né? Ele tinha capacidade para falar tudo aquilo. E Maria, ela começou a ficar empolgada com aquela surpresa, né? Que mendigo seria aquele que acalmava as dores secretas da sua alma com esses bálsamos, com essas palavras tão doces? Nenhum lhe surgira até então para dar alguma coisa para ela. Era sempre para pedir alguma coisa, um conforto, uma palavra amiga. Esse não, esse estava doando alguma coisa para ela. Ele estava recebendo uma energia muito boa daquele pedinte, não é? Daquele viajante desconhecido. Onde ouvira, ela começou a pensar, onde ela ouvira noutros tempos aquela voz meiga e carinhosa? Que emoções eram aquelas que faziam que o seu coração pulsasse, né, com tanta carícia, com tanto carinho que ela estava sentindo? E os seus olhos se encheram de alegria sem que ela conseguisse explicar o porquê daquela emoção. Foi quando esse hóspede anônimo lhe estendeu as mãos generosas e lhe falou com profundo amor: minha mãe, vem aos meus braços. E nesse instante, então, a Maria fitou aquelas mãos nobres que se ofereciam, né, nesse gesto de bela ternura, e ela viu nessas mãos duas chagas, como aquelas que seu filho revelou na cruz. E instintivamente, dirigindo o olhar ansioso para os pés daquele peregrino amigo, ela divisou também aí mais feridas causadas pelos cravos do suplício. Ela não se conteve, ela entendeu tudo, como nós dizemos, né? Compreendendo então a visita amorosa que Deus lhe enviara ao coração, ela bradou com uma alegria infinita, transbordante: meu filho, meu filho. E precipitando-se para ele, como mãe carinhosa, ela ainda quis certificar-se mais, tocando a ferida que lhe fora produzida perto do coração. Suas mãos ternas
abraçaram aquele mendigo, abraçaram Jesus, né, procurando sofregamente a ferida que tantas lágrimas provocara ao seu carinho maternal, né? Ela não conseguiu dominar o seu intenso júbilo. No ímpeto de amor, a Maria fez um movimento para se ajoelhar aos pés do seu filho, aos pés de Jesus, né? Ela queria abraçar aquele Jesus, beijar naqueles pés com ternura. Ela se sentiu pequena diante da grandiosidade de Jesus, né? E Jesus, porém, ele que se ajoelhou aos pés de Maria e beijou-lhe os pés, né? E disse carinhosamente: "Sim, minha mãe, sou eu. Venho buscar-te, pois meu pai quer que sejas no meu reino a rainha dos anjos." E no outro dia, então, dois portadores humildes desciam a Éfeso, de onde regressaram com João, para assistir aos últimos instantes daquela que era a devotada Mãe Santíssima, né? Maria já não falava, ela estava agonizando. E com muita serenidade, por longas horas, ainda esperou aquela ruptura, né, daqueles derradeiros laços que ainda prendiam a vida material. A alvorada já se desdobrava com seu formoso leque de luzes, quando aquela alma eleita, a Maria, não é, se elevou da terra, onde tantas vezes chorara de júbilo, de saudade e de esperança. Nessa elevação, ela avistava extensas multidões de entidades evangélicas, entidades angélicas, que cercavam cantando hinos de glorificação. Então, experimentando essa sensação de estar se afastando do mundo, ela pensou, ela tinha um desejo, né? Eu queria rever a Galileia. E bastou esse pensamento, a manifestação desse desejo, para que a sua vontade a conduzisse até o Lago de Genesaré. Né? Ela reviu todo o apostolado de Jesus e só agora, mais do alto, não é? Ela observou a paisagem, e ela notava que o Tiberíades, o lago de Tiberíades, com seus contornos suaves, né, apresentava a forma quase perfeita de um alaúde. Alaúde é um instrumento musical, né? Ele tem uma forma assim, mais ou menos uma pera ou de uma gota, não é? Ela estando numa altitude, ela percebeu esse contorno do Tiberíades. Então aquelas águas mansas haviam sido as cordas sonoras do cântico evangélico. Doces alegrias começaram a encher cada vez mais o seu coração, né? E essa caravana espiritual que a conduzia já estava assim pronta para partir, quando Maria se lembrou daqueles discípulos perseguidos pela crueldade do mundo e desejou abraçá-los mais uma vez, não é? E esse desejo, emitindo esse pensamento, ela imprimiu um novo impulso a toda aquela multidão espiritual que a seguia de perto. Em poucos instantes, o seu olhar já divisava uma cidade soberba, maravilhosa, espalhada sobre colinas enfeitadas de carros, de monumentos, né? Com mármores ricos, né? Onde liteiras passavam de um lado para o outro, as pessoas exibiam pedrarias, peles sustentadas por escravos misérrimos, né? E mais alguns momentos, o seu olhar já descobria outro tipo de população, outro tipo de multidão, essa que estava guardada a ferros em escuros calabouços. E Maria penetrou nesses cárceres, onde centenas de rostos amargurados padeciam atrozmente, né? Os condenados experimentavam no coração um consolo desconhecido com a aproximação de Maria, né? Ela se aproximou de um a um, participou das suas angústias e orou com eles, né? Ela sentia-se mãe de todos aqueles encarcerados. Ela procurou espalhar uma claridade para todos, misericórdia para todos, não é? E ela ia aliviando o coração. Mas antes de partir, ela queria mais uma coisa ainda, né? Ela queria deixar nesses espíritos abatidos uma lembrança perene, uma lembrança para sempre, né? Mas o que possuía para dar para eles nesse momento, né? Deveria suplicar a Deus para eles a liberdade? Era isso que seria interessante, né?
Mas não, ela lembrou que Jesus ensinara que com ele todo jugo é suave e todo fardo é leve, não é? Então ela recordou que seu filho deixara a força da oração como sendo um poder incontrastável entre todos os discípulos, né? Então ela rogou aos céus que lhe desse a possibilidade de deixar entre aqueles cristãos oprimidos a força da alegria. Foi quando ela se aproximou de uma jovem que também estava encarcerada e lhe disse ao ouvido, ela teve aquela inspiração, né? Disse para essa jovem, canta minha filha, tenhamos bom ânimo, convertamos as dores da terra em alegrias para o céu. E essa triste prisioneira nunca saberia compreender o porquê da emotividade que tomou conta dela naquele momento, né? E fez vibrar subitamente o seu coração. Então, contemplando esse firmamento maravilhoso, através daquelas grades poderosas, né? Essa moça, ignorando a razão da sua alegria, ela começou a cantar um hino profundo e enternecido, dirigido a Jesus, né? Como que traduzindo a gratidão por ter conhecido os seus ensinamentos, não é? Por ter as suas amarguras sido bem diminuídas depois desse contato, né? Esse canto de júbilo, de esperança, de bom ânimo, não é? Então, daí a instantes, esse canto melodioso era acompanhado pelas centenas de vozes daquelas pessoas que estavam ali no cárcere, né? E logo a caravana majestosa conduziu ao reino do Mestre a bendita entre as mulheres. E desde esse dia, nos tormentos mais duros, os discípulos de Jesus têm cantado na terra, exprimindo o seu bom ânimo e a sua alegria, né? Guardando, sim, uma herança da Mãe Santíssima. Por essa razão, então, finalizando, por essa razão, amigos meus, quando ouvirem o cântico nos templos das diversas famílias religiosas do cristianismo, não esqueçam de fazer no coração um brando silêncio, para que Maria espalhe aí o seu perfume. Com certeza, ela está entre nós nesse momento. Obrigada pela atenção e muita paz a todos. Uma ótima tarde a todos. Nós vamos estudar sobre o livre-arbítrio. Vamos rogar a Jesus para que tiramos o máximo proveito desse estudo. O que é tirar o máximo proveito? É no término dele nós colocarmos algo em prática. Senão eu vou ficando cheio de teorias, teoria uma enciclopédia ambulante. E viemos aqui para praticar, seremos cobrados pelo bem que deixamos de fazer. Então vamos lá, o que é o livre-arbítrio? Mas para falar em livre-arbítrio, nós temos que lembrar de Santo Agostinho, que se converteu aí por volta do ano 386, depois de Cristo, quando ele se torna sacerdote. Converteu ao cristianismo, lá na cidade de Milão, na Itália. Depois de viver um tempinho tranquilamente numa chácara com familiares e alguns discípulos, ele sofreu muito o desencarne de sua mãe. Enquanto ele aguardava a chegada do navio que o levaria de volta para sua terra natal, Argélia, lá na África do Norte, parte árabe da África, ele escreveu a obra De Libero Arbítrio. Nascia aí o conceito de livre-arbítrio, que se tornaria futuramente um termo fundamental para a doutrina espírita. Santo Agostinho tinha em mente sua própria experiência de vida, um contraste enorme entre uma juventude regada de excessos, bebidas, com mulheres, noitadas, e agora sua dedicação à vida de monge. Ele perguntava para si, qual a causa fundamental do mal, da ausência do bem? Em sua obra, Santo Agostinho estabeleceu que a ausência do bem e mal tinha que vir proceder da escolha do indivíduo, escolha errada. Portanto, o mal ele se estabelecia devido a essa escolha. E a causa do pecado estava exatamente aí no livre-arbítrio, que é essa possibilidade, esse potencial de nós podermos escolher. E ele chamou de liberdade, por sua vez, a escolha correta, quando isso redundava em algum bem que agregava valor. O bem, em outras palavras, a escolha correta.
Pois quem tem a liberdade de pensar tem também de agir. E aí vem, sem o livre-arbítrio, o homem seria uma máquina. Isso está escrito no livro dos Espíritos, pergunta 843. Seria aí um verdadeiro robô na linguagem popular. Sabe que isso me faz lembrar, eu estou lendo o livro A Grande Espera, de Eurípides Barçanufo, que eu recomendo, onde Lisandro, um ancião, naquela época de Cristo, muito procurado porque ele curava, utilizando a fitoterapia numa linguagem mais atual, o Lisandro, posteriormente, em próximas vidas, ele nasceu aqui no Brasil como Dr. Bezerra de Menezes, numa das reencarnações. E tem uma passagem que Lisandro vira para o jovem Marcos, por volta aí, Marcos tinha uns 10 anos, que posteriormente se tornaria Eurípides Barçanufo, nasceu aqui esse expoente espírita aqui no Brasil. Marcos, com seus 10 anos aproximadamente, pediu para o pai, uma autoridade romana, libertar 200 escravos, e o pai atendeu. Eu tô nessa altura do livro. E Lisandro tem um dado momento, nosso doutor Bezerra de Menezes, que vira para o Marcos, que seria futuramente Eurípides Barçanufo, repetindo, e diz que ele jamais poderia violentar a vontade do jovem Marcos. O que me chamou muita atenção, violentar a vontade. Olha que respeito enorme, né? Um espírito evoluído já desde aquela época, doutor Bezerra de Menezes. Olha que coisa linda, vale a pena ler esse livro. E aí vamos lá no nosso dicionário, o que é o arbítrio? Nós estamos falando de livre-arbítrio. O que é o arbítrio? É uma determinação que depende apenas da vontade. Da vontade. E a vontade, vamos relembrar o livro Pensamento e Vida. Segundo o livro Pensamento e Vida, nós, comparando com o escritório, nós temos no processo mental 4 departamentos. Departamento de desejo, departamento de memória, departamento de imaginação, de inteligência, e a vontade é a grande gestora, é quem comanda. Mas de vez em quando o departamento de desejo dá lá o seu golpe de estado, desobedece, mesmo a imaginação pode influenciar. Por isso, nós tem que ter uma disciplina enorme para que a vontade consiga gerir e fazer a gente evoluir. Então, é muito interessante. O arbítrio, portanto, é uma determinação que depende apenas da vontade. Relembrando o livro Pensamento e Vida. E livre-arbítrio, uma palavra que fala, de alguma forma, de liberdade, mas que fala mais ainda de responsabilidade, no estágio que nós estamos. Portanto, olhando aqui no dicionário, o livre-arbítrio é uma oportunidade e também uma ameaça. É lógico, quando tem oportunidade, tem ameaça. E de tomar decisões por vontade própria, né? Seguindo o nosso próprio discernimento. E quando se fala em discernimento, é bastante delicado, né? Quando se fala em discernimento, é delicado por quê? O discernimento é sabido que ele evolui a cada reencarnação. Se ele evolui, nós estamos num processo dinâmico, discernir o que é do bem, o que é o bem, o que é o mal. Nós estamos num processo dinâmico. E se em cada reencarnação a gente evolui, significa que nós não temos ainda um discernimento pleno. Mas enfim, mas vamos voltar para cá. É importante a gente saber disso. Enfim, no livre-arbítrio é permitido escolher. Tem estudiosos que definem o livre-arbítrio como o poder de escolha entre o amor e a dor. O amor e a dor. Olha que interessante. Mas por quê? Para nós ficar fácil entender, esclarecer, na visão espírita. Pois fora do amor só pode vir a dor. Se você pensa algo fora do amor, se sente algo fora do amor, se fala algo fora do amor, e se age fora do amor, vem o débito na caderneta de poupança divina. Consequentemente, a dor para ser reparado. A dor é um grande agente de transformação. Então, olha, em resumo, decisões tomadas sem amor resultam em dor de alguma forma, se não for nessa vida, em outras vidas. Essa é a misericórdia de Deus. A dor mostra o que precisamos aprender, se curar e se libertar.
considerando que estamos aqui em uma escola, um hospital, uma prisão. Escola por quê? Nós estamos aprendendo continuamente, constantemente. E o hospital por quê? Estamos nos curando. Os nossos defeitos são perecíveis. E numa prisão, devido à nossa ignorância, ingenuidade, obsessores, que criam uma prisão mental. Portanto, as três moedas que nós vamos levar ao sair daqui: aprendizagem, cura e libertação. E com isso, nós vamos nos desenvolvendo na inteligência do amor. Eu vou repetir, inteligência do amor. Segundo um guru e escritor indiano que eu respeito muito, chamado Sri Sri Ravi Shankar, ele diz o seguinte, olha que analogia interessante, a vida é uma combinação de destino e livre-arbítrio. De destino e livre-arbítrio. A chuva é o destino. A possibilidade de você se molhar ou não é escolha sua. Interessante. Nessa linha de raciocínio, vamos analisar quais são algumas outras influências que nos impede de ter livre-arbítrio totalmente livre. Não é redundância, não. Vamos lá. Por exemplo, com os pensamentos acelerados, as mudanças também se aceleraram. Com isso, estamos escolhendo mais, tomando mais decisões no dia a dia. E, consequentemente, o mundo está, com isso, mais apressado. Nós temos que tomar decisões rápidas, são muitas atividades, excessos de tudo, inclusive de distrações, que é um perigo. Né? Se for ver bem, são apenas 20% das nossas atividades que agregam o mesmo valor. Meçam. É um número interessante, é um número, tem uma lógica por trás disso. E aí, o que, que acontece no estado apressado? Eu distorço a realidade, a pressa é inimiga da perfeição. E aí, consequentemente, eu não percebo o que realmente está rolando, está acontecendo ao meu redor. Por outro lado, estamos também cercados de notícias não positivas. E aí, estar na negatividade distorce a realidade. E se distorce a realidade, a minha tomada de decisão, uma escolha, com certeza não vai ser correta. Os dados ao redor estão deixando a desejar. E o ideal, logicamente, é ter uma positividade realista, equilibrada. E por isso, aqui cá entre nós, é aconselhável não ser passivo nesse tocante, nesse oceano de negatividade. O ideal é ser ativo. Como? Pensando no bem, sentindo no bem, falando no bem, agindo no bem continuamente. É importante fazer o esforço. O bem só está presente onde tem esforço. É muito importante. Se você ficar quietinho, a negatividade toma conta. Se você ficar ali na acomodação. E aí, um texto maravilhoso do Chico Xavier. O espírito preso ao remorso, ele não consegue avançar. Enquanto ele não quitar com a sua própria consciência, os seus débitos, ele não encontrará o caminho que lhe permita livre acesso a novas conquistas. Tudo passa, mas o remorso faz com que o tempo pare dentro da gente. Tem tanta gente que fala, pô, eu gostaria que o tempo parasse, e de repente está parado e não está sabendo, né? No bom sentido. Uma interpretação minha aqui, por favor, não vamos atrapalhar o texto do Chico Xavier. Texto maravilhoso. E lá no texto dele diz o seguinte, o relógio não espera ninguém, mas a consciência culpada se recusa a avançar. Muitos espíritos do ponto de vista mental permanecem presos ao passado. Olha, enquanto não quitarem os débitos que os prendam ao ontem, não viverão o hoje plenamente e não serão capazes de cogitar o seu próprio amanhã. Isso me faz lembrar a quantidade de pessoas em depressão. Depressão é um excesso de passado. Você vê lá a Europa, país do primeiro mundo, cheíssimos de pessoas aí em clínicas. Tem a ver com o passado, é o passado nos cobrando. Em resumo, são as nossas atitudes que nos programam para a vida. É nós construindo a nossa própria vida, livre-arbítrio. Mas continuando sobre o que influenciam, de alguma forma, as nossas decisões, tem os estímulos ambientais.
Se eu te levar agora para uma penitenciária, uma P3, por exemplo, você não vai se sentir bem lá. Energia mental pesada. Já se eu te levar para uma reunião espírita, uma palestra espírita, levar para um culto, para uma igreja, você vai se sentir super bem. Você vê que a energia mental do ambiente acaba influenciando na sua decisão. Os valores familiares, honestidade, exemplos dos nossos pais, estudos, trabalho, respeito, confiança, honestidade, né? Fantástico. Esses valores nos influenciam. A primeira ideia, olha só, a primeira ideia é nossa. Depois vem as influências. Mas esse período de pensamentos acelerados está tendo uma mistura aí. Então nós temos que tomar muito cuidado. O vigiar os nossos pensamentos necessita hoje, no vigiar os nossos pensamentos, uma sofisticação maior. Se conhecer bem, prestar muita atenção. A herança dos pais, problemas de saúde hereditários, DNA, isso está influenciando nas nossas decisões. Fantasias infantis, as mulheres, as meninas querendo casar com um príncipe encantado, um exemplo. Energias da relação. Tem um caso de um amigo que ele tem 3 irmãs. E ele comentou comigo que ele chegava perto de uma, essa uma irmã, estimulava ele se tornar uma pessoa engraçada, ele se tornava um humorista. Já uma outra, ele se sentia cobrado. Chegava perto dela, parecia que ela estava cobrando, censurando ele. E uma outra, mais intelectualizada, trocava assuntos maravilhosos com ele. E ele sentia uma paz enorme. Quer dizer, esta relação influenciava na maneira dele ser. Olha a importância. Isso está nos influenciando nas nossas tomadas de decisão. E aí o primeiro impulso físico, perigoso, instintivo, geralmente em reações e defesas. Isso me faz lembrar, isso está influenciando o nosso livre-arbítrio. O Ayrton Senna, em Mônaco, ele usou uma estratégia fora do comum, era considerado o príncipe de Mônaco. Ganhou praticamente todas as corridas que eu me lembro lá em Mônaco. Qual que era a estratégia dele? Ele, antes de correr, ele caminhava no circuito para estudar e traçar estratégia. Ele percebeu o circuito de Mônaco, detalhe importante, é um circuito cheíssimo de túneis. E ele percebeu que estava ali no dia, né, a luz do dia afetando na íris dos olhos. Ao entrar no túnel, ele diminuía a velocidade do andar dele, ele andando antes de correr com o carro de corrida dele. Ele percebeu que ele, porque você está ali naquela claridade e você entra no escuro, a íris dos olhos não deixa você perceber nada. E aí, o que ele percebeu? De carro, naquela alta velocidade, ele ia tirar o pé do acelerador ao entrar no túnel, devido ao desconhecido, a íris dos olhos, né? Não consegue, leva um tempo para se adaptar na escuridão. Que estratégia que ele utilizou? Ele passava a corrida toda, ele fazia a corrida toda com o olho fechado, preparando a íris para a escuridão. A hora que ele chegava na boca do túnel, ele invertia. E, consequentemente, ele acelerava, levando vantagens em cima de outros corredores que tiravam o pé do acelerador. Portanto, um estrategista, considerando essa característica nossa de defesa. A cultura do país me faz lembrar um senhor finlandês que mudou-se jovem para o Brasil, mas absorveu a cultura do Brasil de deixar a desejar na questão de limpeza. Vocês vão me entender. E aí, já numa determinada idade, aí por volta dos seus 40 anos, foi para a Europa e, ao visitar a Alemanha, ele fumava, ele jogou uma bituca de cigarro no chão. Olha só o detalhe. Uma bituca, coisa que ele fazia aqui no Brasil, né? Apesar de ser finlandês. E aí, uma senhora alemã, ele falava alemão, inglês, enfim, abordou ele e falou: olha, por favor, pega essa bituca do chão. E ele olhou assim para ela e perguntou: por quê? Para quê, né? Ela respondeu, falou: olha, se todos jogassem uma bituca de cigarro no chão, nós teríamos que aumentar a estrutura de limpeza da prefeitura e, consequentemente, teríamos que pagar mais impostos. Por favor, contribua com o meu país, com a minha cidade. Fantástico, né? A cultura. Isso está influenciando o nosso livre-arbítrio. Complexo, na infância. Na época não tinha o termo bullying.
Então, aí, complexo de inferioridade, de superioridade. Eu estou me lembrando de um amigo agora, recentemente, começou a pedalar com o grupo. Quer dizer, só começou, né? Por quê? Na primeira saída, o grupo discriminou ele. Porque ele deixava muito a desejar, fazia tempo que não fazia exercícios físicos, começou a ficar para trás e o grupo tinha que se adaptar à velocidade dele. Discriminaram, ofenderam, e ele falou: Davidson, eu fui vítima de bullying. Olha, graças a Deus, ele já com 50 anos, ele não traduziu isso em complexo, mas as crianças nas escolas são vítimas, uma boa parte delas, vítimas de brincadeiras e que acabam se transformando aí em complexo, em algumas delas em complexo. Isso está influenciando o nosso livre-arbítrio. Os nossos sonhos, metas pessoais, estão influenciando o nosso livre-arbítrio. Química cerebral, tantos produtos industrializados que vão lá, o tal do conservante, segundo a neurociência, afeta na química cerebral, nas nossas decisões. Por isso a importância de uma alimentação mais regrada, natural. E aí, quantas vezes deixamos de fazer algo que queremos? Porque o nosso medo não deixa. O medo gera paralisia, né? Alguns amigos, eu lembro um amigo que sempre comentava que viver com medo é viver pela metade. Olha só, é o peso do medo, né? Lógico, o medo desequilibrado, o medo saudável, ele nos ajuda. Chegamos aqui devido ao medo saudável, o medo equilibrado. E aí vem a angústia, você com medo, diante da possibilidade de escolher errado, medo de errar, em outras palavras. Pois, se errar, vem a tal da frustração, conforme nós já comentamos, né? E se acertar, vem a satisfação. Então, nessa linha de raciocínio, as pessoas estão muito ansiosas, angustiadas, considerando o número de decisões que nós estamos tomando no dia a dia. E aí, uma pergunta: quais são alguns dos principais medos da humanidade atual, nesses dias atuais? Medo de faltar dinheiro, em relação de perder com a relação com perder o emprego, de não ter atenção das pessoas que estão ao redor e de ficar para trás. No receio de ficar para trás, cá entre nós, a vida não é sobre quem vence a corrida da evolução, eu sou o melhor. Coisa criada geralmente na cultura da escola, da sociedade, principalmente sociedade americana. Não, não é uma competição. É você com você mesmo. É uma corrida de você com você mesmo. No tempo. Hoje, a dica é essa. Hoje, ser melhor do que ontem, amanhã melhor do que hoje. Em resumo, você se comparar com você mesmo. Não comparar com o outro. Os outros têm histórias de vidas totalmente diferentes, número de reencarnações diferentes. Não tem sentido tal comparação. E aí, já num outro tocante, em diálogos populares, o tal do ego pode significar também admiração exagerada que o indivíduo pode ter de si mesmo. E o ego influencia nas nossas decisões. Vamos lá, vamos mergulhar um pouquinho mais na questão do ego. Dentro da psicologia, da psicanálise, o nosso amigo, nosso estudioso, fala amigo no bom sentido, Freud, ele definia e define ego como a consciência do indivíduo. Isto é, aquilo que determina os instintos e ações do indivíduo diante das situações diversas que se manifestam no dia a dia. Em outras palavras, o ego diz respeito àquele que é responsável por evitar que impulsos inconscientes passem para o campo da consciência, levando em conta tudo que está rolando ao nosso redor. Eu vou repetir porque é muito importante. A emoção, que dura pouco e intensa, é uma manifestação do nosso inconsciente. Olha bem, o ego diz respeito àquele que é responsável por evitar esses impulsos inconscientes
que passem para a consciência, vem para a consciência, levando em conta aí tudo que está ocorrendo ao nosso redor. Em outras palavras, o ego é como um defensor da personalidade, é um porteiro que bloqueia. Legal, né? Essa definição eu adoro, me ajuda muito a compreensão do ego. Em resumo, o ego interfere muito em nosso livre-arbítrio. E aí, tem outras influências. Por exemplo, quando nós prestamos contas demais para a sociedade. Tipo aquela perguntinha que a gente faz. O que, que eles vão dizer a meu respeito? Em resumo, tem pessoas que não vivem a sua vida. Vivem a vida dos outros. É uma prisão isto. E aí, poucos se posicionam. Me faz lembrar de alguns alemães que salvaram os judeus durante o nazismo. Olha que coragem de se posicionar perante toda aquela propaganda nazista. Olha, isso é esse posicionamento. Me faz lembrar do apóstolo Paulo, em Atenas, chegando em Atenas, lá no Areópago. Ele tinha consciência que ele não ia ser totalmente ouvido pelas pessoas, filósofo, candidato a filósofo, que rodeavam para escutar aqueles pronunciamentos. Mas ele tinha de plantar sementes do cristianismo ali em Atenas, o berço da cultura. Isso que é se posicionar. Daí percebemos que as nossas escolhas nem sempre são nossas escolhas. E aí eu pergunto, quão livre é o nosso livre-arbítrio? O que fazer para amenizar todas essas influências que estão nos afetando? Primeiramente, ter consciência que quando você está com o emocional abalado, que a gente não pensa direito, você bloqueia o pensar. Então, não decida nada com o emocional abalado. E as nossas escolhas, elas têm que ser baseadas, eu vou usar esse termo, baseada na nossa alma, no nosso espírito. Por quê? A alma é o espírito encarnado, age no amor. Já o ego, ele age na separação, no individualismo. Quando você utiliza o livre-arbítrio em prol do todo, do próximo, aí com certeza isso tem a ver com liberdade. Porque você está eliminando o tal do ego, no bom sentido, o egoísmo, tudo baseado no ego. Você está se dedicando ao próximo. Tem a ver com amor e caridade. Que, além do mais, ameniza os nossos débitos de vidas anteriores. E aí, um outro detalhe, as nossas escolhas serem baseadas também na eternidade. Nós somos espíritas, nós acreditamos que a vida continua. Por isso, não tem sentido a gente se preocupar em acelerar. Nós somos eternos, a vida continua. Então, tomar decisões pensando também no amanhã, não no curto prazo. E aí uma outra pergunta. Uma pergunta que você tem que fazer antes de tomar uma decisão, antes de praticar o livre-arbítrio. Perguntar quais são os riscos, quais são as oportunidades, as probabilidades e as consequências. Nós, como espíritas, Nós temos um nível de informação fantástico e que vai nos ajudar, vai nos alertar como tomar ótimas decisões, considerando os riscos e oportunidades. Logicamente, para riscos pequenos, probabilidades pequenas e consequências pequenas, vai em frente na decisão. É lógico, o ideal é eliminar o risco, zerar o risco e gerar oportunidades. E uma outra dica é ouvir a intuição e a inspiração. E para isso é importante voltar para o departamento eu, quando for necessário. Ouvir a voz do coração. Ouvir aquela voz do silêncio, praticar o silêncio. E, logicamente, procurar ter uma percepção clara e objetiva da realidade. Isso envolve ter uma quantidade de informações correta e uma capacidade de processar isso com muita racionalidade e colocar o amor, logicamente, conforme nós comentamos. Ter consciência também que quanto mais crenças e princípios e preconceitos, menos percebemos as
realidades internas e externas. Porque as crenças são como cortinas que nos impedem de ver a realidade, que distorce a percepção. E aí, vamos voltar aqui. Essa escolha nossa, ela tem que estar atrelada à missão que nós prometemos à erraticidade. Por isso a gente tem que investir pesadamente no autoconhecimento. Investir pesadamente. E quando a gente considera tudo isso, com certeza, nós tomaremos ótimas decisões. E aí o livre-arbítrio, ele vai ser utilizado de uma forma nobre. E para finalizar, é importante relembrarmos que orar clareia os pensamentos, os sentimentos e a vontade. Portanto, temos de orar e vigiar continuamente, com a graça de Deus, que nada mais é do que pensar, sentir, falar no bem continuamente, conforme nós mencionamos anteriormente. Que Deus, vamos parar por aqui, que Deus abençoe a todos e coloque algo em prática, com a graça de Deus.